outro, tem que ter portal. Eita, pô, tem portal, cara. Afaste portal, caboclo. Não desistirei da luta. Tô chegando com o barco. Os adversários atacarão em 30 segundos. Cerveja! Cerveja! Estou ouvindo. Cerveja! Obrigado. E essa Simetra, dragão, você confia? Meu Deus, agora que eu vi. Como é que eu vou macalar com o Ted, que tá mexendo o saco aqui? Rápido, Jota. Pelo menos tem 2 DPS, tá ligado? É normal. Sinto que você não tá me levando a sério. Mas normal. A cura vai faltar. A cura vai faltar, o Renhat vai se fuder. 4, normal. 3, 2, já troca pra porco se morrer. Pior que se eu botar porco vai dar merda, melhor macaco, tá ligado? Porco tem dinheiro. Mas você não vai ter cura. Também, mas pelo menos macaco eu vou pra as curas. Pode crer. E eu posso auto engage, tá vendo? Melhor macaco. E já tem macaco lá. Tá pô, do fim. Caralho, se liga aí. Relaxa, relaxa. Venha me enfrentar! Sério, falta cura. Vamos lá, tá feio. Caralho! Nossa, ah, Simeta fazendo simetria. Simeta foi no macaco, vê? Tá no Reinhardt agora ela. Meu Deus, cara, que isso, velho? Reinhardt tá mal, Reinhardt tá mal. Tá mal? Tá mal não, a besta tá do lado dele. Tô nele aqui, tô isolado. Não deu nem pra zoar. Pega, tá isolada. O teletransportador está online. Mexe em cima. Cadê? Você está energizado. Vá para o combate. Vem de mim. Tem TP? Deu bom. Tô correndo pra pegar mais. Preciso de cura. Alguém precisa de cura. Que partida é essa, velho? Muito melhor. Eu tinha dado um dash pra ver se esmagava ele antes de acabar o... Quer dizer, na hora que acabasse o... A ult dele, tá ligado? Mas não deu boa não. Nessa hora não deu boa não. Eu vi. Tem um que ali? Quem que tá ali? Tá aqui em cima. Pega, mexe aqui. Corta. Avança. Mexe aqui do like. Soldado em cima. Stunei duas ult do Genji. Caralho! Eu tenho muita vida, pô! Meu Deus, velho! Concluída.
pontuação 0 a 0. Mudando de lado. Eu tô pensando num negócio que tá falando outra coisa, né? Eu sei que isso aqui não nada tá mais tão... Mas ainda prefiro o meu. Vamos lá. Qualquer coisa eu acho que eu vou trocar pra Zarya. Vou trocar agora. Eu acho que vai vir o Kreto. Quer ver, velho? Vou trocar que eu tô... Eu acho que vai tentar Bjorn, baixo. É, eu acho que vai gente usar pela sua, tá ligado? Aí também farmo outro pra caralho. Começando o ataque. Farmo ninja. Escolte a carga. Ou não, os caras vão ser muito burros e vão usar a mesma comp. Sim, tem meio. Localizei. Mei, tá dormindo, deixa ele dormir. Já, vou colocar coisa do bagulho. Preciso de cura. Perdão. Você está com a barreira. Eu estou esforçando a carga. Mei tá mal. Mei tá onde? Eu tô na mestre, morto. Matei Mei. Tô com rei rápido. Com você. Sua equipe estava contando com a carga está se aproximando. Inimigo avistado. Olha aí do lado, olha na esquerda. Aqui na entrada da esquerda. Aí. Eu já tava esperando. Vai saber. Já tava olhando isso aí. Pontuação final. Falei que agora aí. Você não acredita? Na hora que você for o primeiro que viu isso, vai, tchau, olha o que tem aí, Dragões.